Fala galera do Brasil, Conexão Tatuí no Brasil inteiro agora, hein? E eu quero mandar um abraço especial pra galera do Sul, de Florianópolis e do Rio Grande do Sul. E fica ligado com a gente tem um filme especial da França, que é um lançamento da Gotcha, com Martin Potter e o Patrick Bevan. Acompanha aí com a gente. Um pouquinho de Angra e ainda curtir altas ondas? Então fica ligado na viagem que o Tatuí fez para Angra dos Reis, que vai rolar no programa de hoje. E ainda no programa de hoje vocês vão assistir ao lançamento do livro Pararoca Surfando na Selva lá no FM Hall do Serginho Laus. Big hits, yeah, give me the ball. Rain is pouring, touchdown scoring. Keep on rolling, never boring. Come on, come on, come on, chameleon. Então, Brasil, fica ligado que o Conexão Tatuí está no ar. Used to laugh a lot, but only because we thought that everything good always would remain. Nothing gonna change, there's no need to complain. Fala galera, mais uma vez estou aqui para dar as dicas das praias do Brasil, hein? E nossa praia de hoje é Itamambuca. A prancha ideal para Itamambuca seria uma prancha entre 6 pés e 6 e 4, porque o mar lá atinge de 1 metro até 2 metros e meio no máximo. E a ondulação perfeita para lá seria uma ondulação de leste e de sul, tá? É muito fácil chegar, você chega pela BR-101 para quem vem do Rio, e de São Paulo você vem pela BR-101 e desce por São José dos Campos. E os principais surfistas que tem lá são o Tadeu Pereira, o Ricardinho Toledo, o Zecão, Isonomê Beteiro e o Edgar Bishop. A galera arrebenta, hein? E também lá é um palco, um celeiro de campeonatos, que já desde 1976 rolam campeonatos lá, hein? Itamambuca é a principal praia dos principais tradicionais eventos no Brasil, hein? Fica ligado aí que na próxima dica serão outras praias, valeu? É isso aí, galera. Nosso quadro hoje, Trips, você vai ver uma super matéria que a gente fez lá na Ilha Grande, em Angra dos Reis. Confere aí com a gente que tá demais, hein? É isso aí, galera. Estamos indo para Angra, para a viagem inaugural do catamarã, da Trip em Turismo. Um veleiro para 24 pessoas, com 8 cabines. E vamos aproveitar que está entrando no sudoeste e o mar vai aumentar.